close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways. Bateu atrás. Vou puxar atrás. Só mais um. Cadê? Canada, ele espera você chegar lá no aberto. Acordar o caio. Tô pulando aberto na esquerda. Vai pegar aqui um. Fechou neles. Fechou na EG. A direita. Tocou um já. Já pega aqui. Vai tomar como tiver. Tocou. Watch out. Safe. Mas não tem toral com o pau, não, velho. Watch out. Pega passagem. Fica gravado. Tá passando por ele. Tá na varanda, embaixo. Eles estão dando kit. Tomei de cima. Pulou. É dois times aqui, mano. Tá rilando. Rilou? Tá na sua frente. Nossa! Não, mas. Uma esquerda aqui. Tô dando kit. Tô esquerda aqui com vocês. Finalizei? IG. Só dois. Boa, mais um DG. Puxou o pino aqui, federal. Ah, viado. Segundo, mano. Boa. Menos um. É da raiz. Tem mais um aqui. Contou um. Boa. Ah! E? Tem quantos DG nas costas? Não sei. Boa, moleque. Dá uma atrás do seu esquerdo. Nesse muro aqui, vai ter que atravessar lá, ó. Esse da direita é seu, hein. Boa. Daqui atrás. Aqui. Na porta aí, já. Vou guiar, vale aqui só. Cortou um, boa. Dois aqui na minha frente. Não tem um utilitário mais. Bloquei um. Cai. Clica em mim, cai. Não pica. Peguei muito lá atrás, tá? O cara tá me rilando.